estoy aquí solito y espero al cartero. Mi corazón desgarrado, F5 día entero. No desprecies de roguero con tu pobre conexión. Comenta, tuita o emilia. Recaditos, cabrón. Recaditos de número 77. Quem as diria, hein? Crônicas de Nárnia, Príncipe Cáspia. Mais tivemos poucos comentários, mas, né, quem conseguiu chegar a comentar... No... Opa, Jesus, caiu coisa pulou, do quarto. O celular pulou aqui. Pulou e tentou me atacar aqui, eu acho. Que absurdo. Tá, essa tecnologia, cada dia vai derrubar a humanidade mesmo. Vai, tá chutando, pulando coisa, já não é dando fácil. Dando mortal, praticamente. Sim. Eu não consegui perceber se foi um mortal que ele deu em mim, mas talvez tenha sido. Talvez tenha sido. Mas a gente, né, parabéns pra esses 5 guerreirinhos que conseguiram entrar no site e comentar, porque estava difícil. Foi digno de esforço, né? O pessoal que é a favor da meritocracia ali tem um case de sucesso aqui, que são essas pessoas que se esforçaram muito pra conseguir comentar. E o que elas vão ganhar com todo esse esforço? Apenas um obrigado e a leitura do seu comentário. E a resposta do seu comentário. E a resposta do seu comentário. Mas antes disso tudo, Tamis, eu quero falar sobre um fato que aconteceu na nossa vida e algumas pessoas acompanharam, mas agora elas vão conhecer detalhes. Quem segue a Crentaços no Instagram, num sábado aí desse mês de maio do nosso Deus, né? Que é arroba Crentaços, arroba Crentaços no Instagram. Ainda, vai lá, estamos quase chegando. A gente teve uma programação na igreja onde a gente frequenta, né? Que era um objetivo de juntar jovens e adolescentes ali, né? Porque tem essa diferença de idade, geracional e tal. E a gente fez uma programação que era para jogar jogos de tabuleiro e jogos de videogame e comer e, né? Uhum. Interagir nesse meio termo. E daí a gente levou, né? Eu e a Tami, a gente é mais adepto de videogames antigos, né? Então a gente tem Super Nintendo, PlayStation e tal. E daí levou isso pro PS2, daí a gente levou lá pra montar pros jovens jogarem, os adolescentes. E daí a gente fez uma coberturazinha assim no Instagram, porque é divertido ver essas coisas. Pelo menos a gente acha, eu acho que algumas pessoas se divertiram, porque... Você fez até um concurso quiz, cultural. Né? Um concurso cultural, praticamente. Valendo beijos virtuais. Que a gente, né, mostrou umas fotinhas, videozinhos dos videogames instalados, rodando alguns jogos. Daí a gente fez esse concurso cultural brincando que tem uma imagem que aparece uma imagem de um jogo no fundo de uma foto que eu tô. Daí quem adivinhava qual era o jogo ganhava um beijo. Várias pessoas adivinharam, inclusive citando até o número do jogo, que é muito incrível. Parabéns aí. Você vê que a memória de videogame fica, né? Assim como a imagem às vezes ficava gravada em algumas telas da TV, porque a gente passava tanto tempo jogando, ou deixava pausado muito tempo, ficou marcado nas nossas vidas também. Mas, né, contextualizando, a gente fez ação de jogos, só que teve um fator engraçado que eram os adolescentes jogando esses videogames antigos. Por quê? Porque eles estão acostumados a jogar o quê? No celular, jogo no computador, desses mais novos, sei lá, um PS4, um Xbox e tal. E deles foram jogar Super Nintendo, PlayStation 2, né? Daí, mas os fatos no Super Nintendo que são engraçados. Teve alguns, né? Alguns. Por exemplo, quem conhece o Super Nintendo antigo, o console, ele é um console de botão de empurrar, né? Tem alavanca pra tirar a fita e tal. Ele é analógico. E ele é analógico, é o botão de empurrar, né? E daí, assim, a gente deixa, os adolescentes ficaram jogando entre eles, a gente ficava conversando, mas ficava por ali, que às vezes eles não sabiam operar esta máquina, né? Uhum. E daí a gente tava pra dar um auxílio. E os jovens, eles tentavam... Pare de chamar eles de jovens. Os jovens, tô falando jovens, porque a gente fica tirando sarro dos
os milênios e tudo mais. Mas eram, tipo, pessoas na casa de até 15 anos de idade, assim. Então tinham jovens, tipo, 20 e poucos, e tinham os adolescentes que até... Quem ficou se divertindo com os videogames mesmo foram eles que tinham até uns 15 anos de idade. Que são os que não conheciam as tecnologias que a gente tava apresentando pra eles, não é mesmo? Os adolescentes, eles queriam desligar o videogame, apertar fita, e eles simplesmente encostavam levemente o dedo deles em cima do videogame e eles ficavam, mas não tá desligando. Como se fosse uma coisa touch. Como se fosse touch. Da gente, não, tem que... Eles ficavam, meu Deus, eu tenho que fazer um esforço físico para desligar este botão. E daí teve isso, teve, daí eles trocaram a fita, foram pegar outra fita, daí o menino ia pôr a fita, a outra adolescente falou, não, só um pouquinho. Daí ela deu uma soprada na fita e falou, agora eu posso falar que eu já soprei uma fita. Essa eu não vi, queria ter visto. Ai, ai. E daí, não, assim, mas... as pessoas, eles não conseguiam, eles não sabiam como tirar a fita, como que fazia, sabe? Ah, mas daí você põe outra fita pra jogar outro jogo, coisas assim. Uh-huh. Não, mas a minha experiência divertida foi a com o International Superstar Soccer Deluxe. Que os meninos chegaram ali, sentaram dois, que daí no começo eu tava meio que, né, a professora Tami tava ali em cima dos adolescentes, instruindo eles e tudo mais. E a gente tem algumas fitas que estão em japonês ainda, porque o Mario Hashi trouxe pra gente do Japão, então a gente sabe onde vai, né, porque já decorou e tudo mais. Aí tava ali ajudando os adolescentes. E aí eles colocaram, eles viram que, né, ah, beleza, seleções e não sei o quê. Daí um menino começou a trocar os continentes ali que tem, né, separadinha, América do Sul e tal. Daí ele, ah, poxa, vai na Europa, pega Portugal pra gente jogar com o Cristiano Ronaldo. Aí eu olhei pra ele assim e falei, menino, o Cristiano Ronaldo devia ter uns 10 anos de idade quando esse jogo foi lançado. Aí ele me olhou com uma cara de tipo, sério mesmo? Que desgraça, hein? Aí eles jogaram ali, acho que foi até Brasil e Argentina o primeiro jogo deles. E não, não fizeram gols, né? Não, não é, aí uma hora o menino olhou pra mim, eu tava na mesa jogando jogo de tabuleiro longe deles, já daí, ô, moça, que eles não conhecem a gente ainda. Como é que dá pra fazer gol nesse jogo? Eu falei, dá, né? Tem que ter talento. Aí os dois olharam pro outro com a cara de tipo, ô, louco, ainda é metida a mulher. Mas eles ficaram muito chocados porque eles queriam o Cristiano Ronaldo e o Cristiano Ronaldo era uma criança. E daí o Jonathan colocou isso, né, falou pro Michael Nora isso no Instagram, e o Michael Nora conferiu e o Cristiano Ronaldo tinha 9 anos de idade quando o jogo foi lançado, então é muito divertido, certo, né? Os jovens foram escolher uma seleção de um jogador que era uma criança na época. Mas aí era o dia da final da Champions League, e aí eles jogaram no estádio onde teve a Champions League, eu não lembro onde que foi a final. Ah, olha só. Mas eles acharam, tipo, o país onde foi a Champions, e daí botaram neve, daí eles ficaram, nossa, dá pra pôr neve no jogo e tudo mais. E você fez o cachorro, né? Isso, a gente foi na empolgação, né, juntão com o outro pessoal da nossa idade, falou, puta, vamos fazer o juiz virar cachorro só pra surpreender esses jovens. Esses adolescentes. É, esses adolescentes, desculpa. Eu fiz lá Konami Code, né, fiz virar o cachorro, daí falou, olha lá o juiz, o cachorro, daí, tipo, tomou uma foto, o cachorrinho, ele ergue o cartãozinho na ponta do nariz pra dar, e daí eles só olharam pra tela e voltaram com uma jogar o que eles estavam jogando com uma cara de, tipo, nem cachorro pode apitar jogo da onde, sabe? Cachorro apita jogo, você tá maluco? Foi isso, basicamente, mas foi legal, né? A gente queria compartilhar essa história do Cristiano Ronaldo, então, assim, né, fique atento, às vezes, que se o seu adolescente, a criança, não estava empolgada com o seu jogo antigo, talvez ela esteja com a expectativa errada, né? Mas eles se divertiram, né? Não largaram. Nós, que somos mais velhos, nem jogamos praticamente o videogame, né? Ficaram eles jogando. Sim, eles se divertiram a princípio. Talvez nos grupos do WhatsApp nós estamos sendo zoados pelas costas, mas a princípio eles se divertiram. Ah, mas a gente pode estar sendo zoado pelas costas até de gente que finge que gosta da gente. Então. Ah, mas isso é o que a gente deve ser zoado, isso não é problema pra gente, né? Exatamente. Mas depois dessa longa história aí sobre adolescentes e jogos antigos, a gente veio falar, né, do que é esse programa, na verdade, que é a leitura de comentários. Então vamos ler os comentários do Podcrit 77, que você vê que realmente é um filme que as pessoas também não gostam muito, né? Visto que ninguém foi parar, não teve muita gente indo parar de forma errada no YouTube achando que assistiu o Príncipe Caspian, porque simplesmente as pessoas não gostam do filme e nem foram procurar pra assistir, né? Sim, daí ninguém veio xingar, gente. Então os comentários do site começam com o Wilber Martins, que novamente alterou sua foto de perfil e comenta. Cada vez mais aguçada a vontade de ler as obras do mito C.S. Lewis. Isso aí, então, né,
sacie gente, essa vontade, né? Sim, vai na, se não dá pra comprar o livro, vai na biblioteca municipal, deve ter o Nárnia na seção infanto-juvenil, empresta ele, em sites onde você consegue os livros de maneira gratuita e colaborativa, eu sei que tem pra baixar, porque... Tem PDF a gente já... lá. É, lá. PDF, MOB, né, essas coisas aí, tudo. Consegue, leia, dê propulsão a essa vontade, comece a ler os livros uma vez, eles são bons. Não precisa ler tudo de uma vez, ou se você quiser ler a Viagem do Peregrino da Alvorada, que é o próximo, e daí depois voltar pra estar, né, com o livro lido quando a gente conversar sobre o próximo livro, fique à vontade, mas tem aí 4 meses, porque o próximo vai sair mais cedo, tá, gente? Porque a gente, em novembro, tem o aniversário do site, então será em outubro, então você tem até outubro pra ler o livro. Vai atrás, vai com fé. Na sequência, Felipe, apenas Felipe. Que no PodCrente, pelo que a gente procurou aqui no Discos, é a primeira vez que comenta, mas ele já comentou em algum Teologia de Boteco no passado, e ele diz... Fala, galera, só um toque. O podcast não está mais atualizando no feed. Eu uso o aplicativo PocketCast e simplesmente não aparece programa novo desde o episódio Telescópio 86, dia 10 de abril. Dei falta e vim aqui ver se vocês estavam em hiato. Talvez em outras pessoas estejam com esse mesmo problema. Abraços. E aqui o que acontece, né? A gente... estava com problema, não é, meu bem? E aí a gente conseguiu resolver. Então, pode ser que nós tenhamos voltado a aparecer no seu aplicativo, porque nos que a gente consultou, voltou tudo. Isso. Agora, a princípio, está tudo rodando bonitinho. E se a gente agradece, né? Porque você veio deixar esse comentário. E é ele muito veio importante. Procurar no site, né? Então... veio procurar, tá de parabéns. Esse é um irmão que se importa, né? Veio atrás da ovelha desgarrada. Sim. E obrigada pelo comentário, comente outros programas também, é bom saber que você ouve a gente e se preocupa, sabe, a nossa frequência e tudo mais, então aparece aqui mais vezes, e eu imagino que você esteja ouvindo esse recadinho, afinal de contas ele apareceu no seu aplicativo nesse mês. Exatamente, deve ter aparecido, você falou, eita, vou escutar porque eu comentei e vão ler o meu comentário, está lido e comentado agora. Uhum, muito obrigada. Na sequência, a Tassi is Far From Home comenta. Genial como sempre. Vou até ter que reler esse livro depois de ouvir. Hehe. Pode ser que ela tenha feito um perfil novo no Discos, só tem esse comentário no perfil dela, mas gostei desse nome aí, que ela está longe de casa. Exatamente. Afinal de contas, estamos todos, não é mesmo? Que, né, acaba sendo conversando com o episódio em si que a gente gravou. E que bom que você gostou do programa, achou até genial, é um elogio que vai além das expectativas. Um superlativo aí, né, que... E releio o livro e já leio o próximo, como a Tânia sugeriu pro Wilber ali, pra gente já, pra você já chegar emparelhada ali pro próximo PodCrente sobre Nárnia. Emparelhada e empolgada. Exatamente. E aí a gente tem o último comentário, que é o da Camila Travassos. Ela diz... Olá, depois de um período bem tenso, estou de volta ouvindo e comentando. Esse livro é um dos que eu menos gosto e ainda assim foi legal e divertido. Foi bom ouvir pontos de vista diferentes e perceber coisas que não tinha visto antes. Mas o que eu queria dizer mesmo é que vocês são muito incríveis e edificam minha vida. Eu sou uma mãe de 3 crianças, de 6, 4 e 2 anos. E essa é uma tarefa árdua e principalmente solitária. Eu e meu marido só temos uma outra nessa jornada, principalmente porque decidimos não ser uma família tradicional. Tenho amigos que conto com os dedos de uma mão e parentes com quem podemos contar igual, e às vezes é muito difícil ser tão só. Ouvir os podcasts, gente legal e com coração aberto e generoso, me faz sentir que tem gente que se importa de perder um tempo produzindo algo bacana pra alguém. Agora me sinto um pouco menos só, porque sei que em algum lugar tem alguém estudando uma pauta, pensando num tema, entrevistando alguém em segredo. Eu poderia ter dito isso no bar, mas tô dizendo aqui porque elogio a gente faz em público pra todo mundo ver. Obrigada pela dedicação, pela perseverança, pelo cuidado e atenção. Ser valente, um cheiro. E foi muito bonitinho esse comentário e certeiro na época da sua publicação, né? Uhum. Como eu vou abrir o coração amanhã, lá no Jabá do PodCrente de amanhã, vocês me ouviram abrindo um pouquinho o coração. É, a gente passou, você passou um período tenso na sua vida e a gente fica triste de saber isso. Mas, por outro lado, a gente fica feliz de saber que faz companhia pra você, talvez pro seu marido também, e a gente realmente tenta se dedicar no que faz. Mas, né, você sabe, Camilo, que você tá lá no bar e viu a gente chorando as pitangas por lá, então a gente também estava passando por um período tenso, e um comentário como esse seu é uma coisa que dá um quentinho no coração e faz a gente ter fôlego e esperança em continuar. E é muito legal, e até combina com o Narn, essa ideia do tem alguém em segredo gravando ou pensando alguma coisa, sabe? Ficar bonitinho assim, e tem mesmo, hein? Amanhã tem um programa muito massa, que a vontade era de
falar um monte que a gente tá fazendo, mas a gente tem essa mania, talvez, da Cretaceous um pouco de dar uma segurada, porque eu particularmente, sei lá, se vocês gostariam de saber, inclusive, comentem em saber meio que antes o tema, sim, ou ter uma pista e tal, mas a gente gosta muito dessa ideia de você atualizar o feed, de você olhar o tema e os convidados e falar, eita, sabe? Aham. Uhum. Pô, se a ficar na vontade já no momento, assim, não ficar, ver, ser um pouco surpreendente. E obrigado mesmo pelo comentário, e isso gerou na gente uma conversas aqui em casa e tudo mais, que você falou de agradecer publicamente, né? Uhum. Isso gerou na gente esse... A gente parou pra pensar sobre como é importante, sim, elogiar, agradecer ou incentivar publicamente nas mais diversas situações. Amigos nossos, familiares, pessoas próximas e, sei lá, fechando um pouco mais em quem produz conteúdo pra internet. Uhum. Então a gente pensou bastante nisso, porque a gente sente feliz em receber comentário e talvez a gente fale nisso de indicar alguma coisa ou outra galera que produz conteúdo, ou de agradecer e comentar. E a gente se pensou sobre isso, de que a gente quer passar a fazer mais isso e comentar mais. E vem um pouco da ideia que a gente tá tentando trazer desde o ano passado, que é trazer mais gente que faz conteúdo que a gente gosta e acha relevante pra perto da gente, que nem foi o Telescópio, ou tal que seja participando dos programas, igual a Lu participa, o Fiore, e mais outros convidados que a gente tá sempre tentando trazer alguém diferente, de outros podcasts, pra tentar fazer essas pessoas se sentirem prestigiadas e que as pessoas dão atenção pro que elas fazem, e de mostrar pros ouvintes que existe gente produzindo conteúdo muito legal e que vale a pena ser visto, e isso ajuda a gente a enfrentar os problemas do dia a dia, desânimo que a gente tem de outras coisas na sociedade. E é muito fácil a gente ficar focando só no que é ruim e passar o dia reclamando ou apontando o erro de outras coisas, e isso faz parte, sim, não tô falando que ninguém tem que reclamar o que tá errado, a gente reclama, faz parte, principalmente no Twitter serve pra isso, mas é legal trazer coisas que trazem esperança e motivem a fazer coisas boas e relevantes, independente da situação que a gente passa. É, né? E é um pouco, sei lá, aquilo que o Fiore postou na devocional da igreja deles, né? A gente deixa um link aqui no post, que é tipo do Instagram, a foto que eles têm, uma pastoral toda semana, que daí era da frase do Capitão América, né? Que a gente não pode seguir em frente e tudo. E não é num sentido pessimista da coisa, né? Mas, tipo, é inclusive não seguir a maré, né? Porque tem o pessoal de centros acadêmicos, o Centro Acadêmico de História da Federal, tinha essa frase que quem segue... peixe morto que segue a maré não tem força pra nadar. Então, o cristão tem a obrigação de não seguir toda e qualquer correnteza e maré que aparece por aí, né? Então, se a gente tá vendo um mundo de desesperança e de tristeza e de desespero, porque a gente sabe que a situação tá trágica mesmo, a gente tem que ser a luz, né? E não é... A Bíblia fala isso, inclusive, não é só a luz no sentido de, sei lá, ai, mostrar o que é certo e mostrar... Não, mas essa luz de, sabe, trazer um pouco de calor, um pouco de esperança pra quem tá ao redor, assim. Quando você tá no fundo do poço, quando você tá num lugar sombrio e de desesperança, o mínimo feixe de luz já te dá um ponto pra seguir, um ponto pra continuar, né? E a gente sabe, e é isso que a gente entende que o cristão tem que ser, né? A gente tem que ser a luz, a gente tem que... Não pra expor só as coisas que são ruins, mas pra mostrar o caminho certo de, sabe, poxa, segura a minha mão aqui que eu tô do teu lado e você não tá me vendo, mas eu tô aqui, sabe? Eu sei lá, eu acho que é um pouco o que a gente tem tentado fazer, né? Algumas pessoas comentaram com a gente, mandaram mensagens de que perceberam uma postura diferente na gente nos últimos tempos e tal. E, assim, a gente, não é que a gente é melhor do que ninguém, a gente... Sério, tipo, porra, a gente se sente fraco, a gente se sente perdido. É, quem anda mais perto sabe que eu tenho muito problema com ansiedade e o começo do ano foi bem difícil por isso também. Pô, tive que buscar ajuda profissional pra lidar com isso e tudo. Então a gente também se sente desesperançoso, a gente também se sente triste.
Mas não dá pra ser só isso, a gente não tem que dar voz pra esse tipo de sentimento, não, porque, não negando que eles existam e que a gente sente eles, mas não é isso que a gente tem que propagar, a gente tem que propagar a esperança, a gente tem que propagar que, sabe, as coisas podem melhorar, porque a gente conhece um Deus que faz as coisas melhores, mesmo que a nossa vida aqui seja difícil, a gente tem esperança no amanhã, a gente tem esperança, sabe, no, nos novos céu e nova terra, então... É agora, mas ainda não. Então, agora a gente tem que se esforçar para ser bom e lembrar as pessoas de que, sabe, tem mais por vir. Então, ser luz, ser força para quem tá fraco. E isso inclui os nossos irmãos, mas inclui as outras pessoas também. Assim, cuidar umas das outras e não só ficar propagando tudo de ruim que a gente tá vendo por aí, porque isso já tem muita gente fazendo, sabe? Não tem que ser a função do cristão só ficar propagando as coisas ruins pra continuar esse sentimento de caos e desesperança, assim. Então, acho que mudou um pouco o rumo do que a gente tava falando, né, do Recaditos. Acontece com frequência isso com a gente, mas é isso, é incentivar, compartilhe o que vocês encontram de bom, sabe? Uhum. Compartilhem conteúdo bom e comentem. Se você pode apoiar financeiramente, apoie, mas se você pode apoiar só compartilhando, passando para outras pessoas, ou comentando, ou curtindo a postagem do que for, faça isso, porque é importante nas ondas de pessimismo e insegurança e tristeza que acontecem, o que ajuda não é a solução, mas o que ajuda a passar por esse período é achar esses pontos de segurança e de que trazem esperança. Então, é importante para quem faz e para quem ouve também isso, e para outras pessoas que talvez que não tenham acesso a isso saberem que existe tais conteúdos. É meio que isso. Porque é legal para quem tá fazendo também saber, né? Que a gente fala às vezes que a gente tem a noção que tá falando para ninguém, porque precisa o retorno, o número do download, o número do play é só um número. O que faz saber que tem um humano ali mesmo, sabe? Alguém que entendeu ou que não entendeu exatamente o que a gente quis dizer, mas que se dispôs é a pessoa que comenta e compartilha, curte o que é feito. É porque é isso que traz valor também pro que a gente fez, né? Saber que tantas pessoas ouviram não agrega em nada, falando de maneira bem fria, né? Porque a gente não ganha dinheiro com o Media Kit, vendendo patrocínio, essas coisas, então não faz diferença pra gente diretamente o número de pessoas que ouvem se a gente não sabe como que tá atingindo vocês, assim, o que a gente produz, né? Então é isso. Amanhã é o Pod Crente, ou na sequência no teu player ali. É um programa bem legal, espero que motive vocês pro dia a dia, na sua comunidade, pra quem faz parte de alguma igreja, pra quem não faz, de talvez repensar isso, ou se acha que a gente tá errado, comenta também, e vamos conversando. É isso. Tchau, então. Até. Tchau, tchau. Até.